Salve mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal, estou trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! Estudantes estudando. Lá do Felca, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Eu sei que ele já soltou um vídeo recente, e é bem provável que quando eu for ver esse outro vídeo recente já não seja tão recente, porque o cara tá frenético em postar de vídeo, tá ligado? O bagulho é louco, mas é assim que a gente gosta. Continua assim, Felca, porque a gente gosta pra caramba do seu conteúdo, pelo menos eu gosto aqui. Mas é isso, vamos ver esses estudantes estudando, provavelmente não, né? Não sei, talvez foi um trocadilho, sei lá. Só pra acompanhar aqui pra ver o que ele estará mostrando nesse vídeo. E o próximo vídeo, não se preocupe que estará saindo ou hoje ou amanhã. Então, só aguarda na paciência. Beleza. Com certeza. Antes, como deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia. Reiteza poderosa Black Shark está ali. É, em cima, gostosinho, bonitinho. Você pode pegar e beijar à vontade. Continue me dando visualizações. E aproveita pra nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa direto. Para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu. Alexandre Nária. Imagina você ficar de recuperação no colégio e ainda ser assim. Quero saber de vocês, então. Tem nada a ver nem com Compesa, nem com prefeitura. Vai todo mundo passar de ano. Cadê você? Deixa você responder aqui. Do outro lado. Aqui é o que passa direto é trem. Aqui vem recuperação, meu amigo. Ué? Ah, nós somos burros. Nós somos todos burros. Eles aplaudindo, comemorando. Nossa, estamos de recuperação. Vamos se provar. Uhul, somos burros e tal. Tá. Somos todos imbecis. Orgulhosos, aplaudindo, cheio de si, né? Coisa até bonita de se ver. Puxa, que bacana. Ai, somos todos burros. Quem fica de recuperação é trem. Como é que ele falou? E passar é trem. A gente é burro. O trem passa e nós é burro. Puxa, que bacana. Todos mano. Muito burro. Trocou tudo, mano. Bastante reduzido mesmo. Muito abaixo da média, com certeza. Muito abaixo. Comemorando, né? Falando assim, ai, a gente vai trabalhar no subemprego. É todo mundo aplaudindo. Nossa. Subemprego, subemprego. Comemorando, né? Poxa, que alegria. Subemprego. A gente vai trabalhar no Habibs. Daí vibra cada vez mais. Nossa, daí o outro no cantinho mais ambicioso, ele fala assim, não, eu vou trabalhar pescando camarão, pescando lagostim, lá em Maragogi, Alagoas. Daí todo mundo fala assim, oh, ai, ai. Gente, que propósito, que propósito, que ambição, que visão. Vem recuperação. Estudar, moleque. Vamos estudar, que eu era igual isso daí, ó. Olha o que aconteceu, eu acabei virando youtuber. Eu já tinha feito um vídeo de escola pública, uns... Nossa, acho que 10 anos atrás. Falando que eu, por que eu odeio estudar, por que eu odeio professor. Falando que eu estudei nas escolas mais caras do Brasil. E tava ali falando sobre as deliciosas desigualdades, né? É que na escola pública me falaram que eles comem raspinha de creme crack. Eu não sabia. Eles pegam assim a raspinha do creme crack que sobra, assim, a farofinha que fica. Pega e moe, bota com água e junta assim, faz um bolinho, né? Serve como se fosse um bolo, uma massinha assim, né? Daí me falaram também que tem uma coisa chamada assim, o caldo. O caldo. Que é o quê? Que eles pegam, assim, parece aqueles filmes de Primeira Guerra Mundial que eu assisto nas minhas TVs de 60 polegadas. 60 polegadas holográficas que eu tenho tá aqui na minha casa. Pare. Que eles tá pegam bom, com a filho, concha, tá assim, ó. Bota um panelão, pega com a concha e vai jogando, assim, no pote das crianças. Aqueles caldo de cabeça de galinha, assim, com pé de lagartixa. Enquanto na minha escola eram deliciosos queijos nobres, suíços, chocolates belgas, né? Ai, nossa, ai. Quando tinha chocolate belga, eu não gostava, não. Quando tinha chocolate belga na mesa servindo, era aquela revolta, seria assim, que o pessoal falava assim, não, cadê as trufas negras toscanas? Onde estão? Eu não vou comer esse chocolate meia boca. E chocolate belga meia boca. Isso eu não quero nem perto de mim. Aquela revolta. Ficava aquela revolta, todo mundo indignado. Enfim, eu gostei muito de produzir aquele vídeo porque eu vi uma realidade que não era minha, né? Pessoas sofrendo. Mas hoje o vídeo não é pra me deliciar com a desigualdade social. Hoje é diferente. É uma crítica. Ih, rapaz, crítica. Eu vou expor todas as cenas que eu consegui coletar que provam que escolas não deveriam mais existir. Chegou o momento, você tem que ir embora. O Thanos está chegando. Eu preciso encontrar meus brothers. Eu realmente tenho que ir embora agora, porque agora é pré-estreia, não tô passando. O professor olhando isso tudo como? Já terminou a graça, já? Termina a gracinha pra eu continuar meu trabalho, tá bom? Falando assim, eu já ganho um pouco. Eu fico imaginando, cara, ai, olha, meu Deus.
Dai-me sabedoria a mim e pra minha esposa pra conseguir fazer o meu filho crescer um cidadão de bem, honesto, que gosta de estudar e trabalhar, pra não ser um vagabundo de merda. Eu vou te contar, meu irmão, se eu ficar sabendo que o meu filho fez isso, ele vai entrar na porrada, tá ligado? Vou pegar a chinelo. Ah, mas eu só tenho 15 anos. 15 anos, você vai tomar chinelada no teu rabo pra você prender esse homem, seu filho da mãe. Que merda é essa que você... Mano, isso daí é ridículo, na moral. Na moral, Não espere que eu vá rir disso, na moral, cara. Isso daí é muito ridículo, meu Deus do céu. Eu já vi um do moleque que ele fez de Superman, que o moleque, ele pega o telefone... Quê? Tá em perigo isso aí? Joga o celular no chão aí, rasga a roupa, aí sai correndo, a mulher lá explicando lá, a professora ficou assim. What the fuck, mano? Como assim? Pouco, sabe? Fala agora sério, bicho. Agora eu tenho que durar um chupetinho fazendo gracinha, vestindo mano. De bichinho. Isso aí não tá no meu contrato, não. Isso aí tem que ver com o RH. Que eu sou pago pra dar aula e não pra odiar a minha vida e todos aqueles que o cercam. Olha, aqui na frente tem o próprio Tony Stark ali, ó. Puxa, é os Vingadores todos. Bem feita essa pegadinha aí. Ai, pô, é bacana, ai. Né? Fazer às vezes uma brincadeira, uma trollagem com o professor. Eu lembro que no meu tempo de escola o pessoal também era bastante brincalhão, assim. Gostava de pregar peças, pegadinhas com a galera toda. O professor também não ficava de fora, né? Ele entrava na brincadeira e tal. Eu lembro que levaram uma carabina PCP russa. E dispararam contra o professor na cabeça, né? Que acabou falecendo. Daí depois explicaram, não, que era trollagem, que era brincadeira e tal, mas infelizmente ele já tinha. Mas na hora. YouTube, não me odeie, por favor. Não sou eu que acabei de falar essas coisas. Eu só sou um negão vendo um vídeo, só isso. Ah, bom, então assim sim. Foi engraçado, assim, é brincadeira, é diferente, né? É uma coisa diferente. Pô, esse daqui é agradável. Eu ai, gostei, ai. O bagulho batendo oco na cabeça do bichinho. Baldão de tinta Kleenex, 50 litros batendo na cabeça, parecendo um bongô. O bagulho caiu com a câmera ali. Na cabeça caraca, dele. Caraca, mano, que um merda. Pouco mais pra frente, ele tem um chupetinho olhando com uma carinha de que não sabe o que tá acontecendo, quem tá sentindo com a situação. E o professor gritando, quem que foi o filho da puta que deixou, plantou um tambor caraca, pra despencar na minha cabeça? Sacanagem. Tubum! Uau. Ai, gente, é tão lindo. É tão simples, mas tão lindo. Fala sério, mano. Ah, eu não posso ver vídeo tão precioso assim que eu me emociono. Oh, que miséria que é a profissão do professor, né? Que pariu, mano. Tem que ficar de madrugada corrigindo prova de gente imbecil. Que você pergunta, quanto que é 4 dividido por 2? A pessoa responde 73. Aí você tem que ir todo dia cedo pra uma escola. Escola é um ambiente negativo, cheio de encosto. Que isso, tu vê mano. Todo tipo de coisa. Tu vê briga, tu vê sexo no banheiro. Tu vê gente se drogando. Vê gente fazendo cocô nas calças. Vê gente pulando pela janela. Tu vê assédio. Tu vê loucura. Tu vê um bando de primata na tua frente todo dia. Aí você tem que ficar tentando ensinar coisa que pra você é simples. Pra você é simples, mas tu tem que ficar ensinando pro mando de símio, macaco, bonobo. Você tá lá explicando 5 vezes a mesma coisa, daí a pessoa fala assim, do que é a aula? E como se não bastasse tudo isso, coloca um tubo de tinta crepox 180 litros pra golpear a tua cabeça mano. Quando tu entrar na porta. Pô, prefiro trabalhar mesmo no carvão. O Tahiti, do que um dia sendo professor em escola pública no Brasil. Ou profissão miserável, né, bicho? Aqui no Brasil, realmente. Trabalhar minerando, pescando no Novo Congo. Um naviozinho pesqueiro, coletando pequenos marinhos. Mão cheia de calo, assim, você passa, assim, você sente um aço. Tem que passar por toda essa humilhação que é ser professor no Brasil. Força, guerreiros. Guerreiros da educação, do ensino. Seus esforços valerão a pena algum dia, tá bom? Aí quando esse dia não chegar, vai continuar sendo pancado na cabeça. Não vai chorar, não. Vai chorar, que se chorar é pior, mais engraçado. É, pior que é mesmo. Eu quero, mano, eu quero. Você toca o sinal aí. A lavinha saindo. A evolução vem da necessidade. Nas palavras de Charles Darwin, não é o mais forte nem o mais inteligente que sobrevive, mas o que melhor se adapta. Este que vocês estão vendo, meus amigos, é um ser humano adaptado. Um ser humano que conseguiu evoluir ao ponto de que suas cordas vocais fossem capazes de emitir o exato som do sino do colégio.
Ficou parecendo mais o gemidão do WhatsApp misturado com o sino de colégio, tá ligado? Já recebi uma merda dessa, na moral. Técnica que só conseguiria ser desenvolvida com anos de dedicação. Um peixe só sai da água e desenvolve pernas a partir de muito atrito, dor e principalmente necessidade. Eu só consigo imaginar todo o sofrimento que esse garoto sentiu pra conseguir emitir esse som. É um exemplo evolutivo quase perfeito. Que merda, mano. Olha só, falando em evolução, olha essa seleção natural aqui. Você bota um adolescente, você bota tédio nesse adolescente, ele vai começar a tentar se matar. Deu um chupingo desse, cai, bate a cabeça, quebra a vértebra em três lugares diferentes. E os pais falam assim, é que a escola não dá o suporte. Pior que é, mano. Boca de sacola rodopiando do outro do banheiro. Chão molhado, liso, com sabonete, com mijo, e eles girando. Mano. Pra quê? Adolescente, pô. Vai tocar uma punheta. Jogar um Subway Surf. Não dá essa ideia, não, rapaz. Isso não é ideia, não, Fioca. Ô, rapaz. Usar droga, sabe? Mano, que errado, bicho. Caiu ainda. Morre de uma vez. Morre rápido que nasce outro lugar. Já resolve. Nasce outro lugar menos esquisito. Ai, caraca. Lugar pra um ser humano menos esquisito. Meu. Nascer. Coisas que acontecem, pariu, nas, mano, escolas do Brasil afora, né? É professor matando aluno, né? Aluno matando professor. Isso me faz pensar. Que isso, bicho? O aplicativo Quai, ele é tão democrático. Qualquer pessoa que quiser fazer uma continha, começar a ganhar umas moedinhas, aprender umas dancinhas, pode fazer, sabe? Ele pega umas moedinhas se você passar seu link bastante. Agora, uma coisa também bem bacana, por exemplo, é a Hotmart. Poxa, com tantos cursos, ensinando, por exemplo, você a ser influenciador digital, a trabalhar com marketing digital, com NFT, o mercado pujante do NFT, né? Criptomoedas, olha que legal. Um curso, por exemplo, de cultivo de cacto, né? O mercado das suculentas tá muito em alta. Ou, por exemplo, um bem bacana que eu vi esses dias, cara, era de aparar cabo de internet, que você tem que cortar a cabecinha e ligar, né? Nossa, cara. Mano, isso aí é chato pra caraca, mano. Essa parada aí da internet aí, eu já fiz uma vez aqui pra minha internet. Olha o negócio assim, chato, você não coloca certinho os fios ali naquela paradinha ali, daquele bitzinho que entra na parte de trás do computador, eu vou te contar, meu irmão. Fica tudo errado, tem que fazer tudo de novo, cortar, tirar. Eita, mas é um negócio chatinho, bicho. Na moral, já fiz isso já. Legal, né? Você vê, por exemplo, curso de manutenção de gás de ar-condicionado. É tão importante, né? Agora que vai entrar o verão, o ar-condicionado nem tem cílio aí tão utilizado, né? Hoje em dia. Poxa, tem tanta coisa pra fazer. Porque eu fico pensando, por que vai se envolver com coisa de escola, né? Por que vai inventar moda? Fica em casa. Faz um cursinho na Hotmart. Trabalha no Uber Eats. Poxa, o Uber tá abrindo tanta oportunidade bacana. Tanta oportunidade, baixa o quarto. Se for determinado, você consegue pegar ali 100 moedinhas por dia, pô, dá 10 centavos por dia. Pô, tu acha que é pouco, mas no mês tu tá ali pegando R$30, sabe? Tantas oportunidades fora desse ambiente hostil, inóspito, desgraçado, que é o ambiente escolar, que eu fico pensando assim, eu vou usar no que eu vou falar aqui, tá? Eu vou usar. Hoje em dia eu só estudo que é burro. Pra estudar hoje em dia tem que ser burro ou mau caráter. É mal intencionado. Você sabe que eu não tenho papo na linha, que eu faço coisa mesmo? Falei. Tirei. Ai. Tirei. Mas antes de estudar, a gente já é burro mesmo, né? Assim, a gente para de ser burro. Não burro, ignorante, né? A gente é ignorante até aprender aquilo dali. Enfim. Ô! Ei, de dentro. Ui. Ai, tô tão alívio agora. Nossa. Tirei, gente. Vocês sabem. Ai, falei. Até a próxima. Enfim. Bom, é isso, gente. Esse daí foi o Fielka pra vocês aí, trazendo sobre estudantes estudando, né? Só que não. É complicado, rapaz. Olha, eu vou te contar.
Esse pessoal aí, mano, que vai pro colégio, aí eu já vi cada coisa. Eu mesmo já vi muita merda, tá ligado? E também já fiz muita merda, eu confesso. Enfim, o link vai estar na descrição, gente. Espero que vocês tenham gostado do meu react, tá bom? Não se preocupe que eu estarei trazendo o próximo vídeo dele lá, que eu acho que é alguma coisa sobre reportagens. Enfim, eu esqueci o nome agora aqui do título. É o quê? A Ciência do Jornalismo. É o próximo vídeo dele que eu estarei vendo com vocês. Não sei se eu vou estar soltando. É provável que eu não solte hoje, vai ser amanhã, tá bom? Mas eu espero que vocês tenham curtido aqui esse daqui. E francamente, rapaz, eu vou te contar, como eu falei, eu espero que meu filho não faça essas paradas, meu irmão. Uma coisa é você brincar, zoar, mas fora da sala de aula, e uma brincadeira ali de boa, tranquila, que não vá ferir ninguém, tá ligado? Porque isso daí já é bullying se você ferir a pessoa. Agora fazer isso daí dentro da sala de aula, enquanto o professor tá dando aula, eu vou te contar, meu irmão, é muita sacanagem. Eu particularmente ia ficar muito bolado se eu fosse professor, mano. Eu não ia conseguir ser professor por muito tempo, não, na moral. Acho que ia ser preso, mano, na moral. Bom, é isso, gente, eu vou ficando por aqui, tá bom? E deixe nos comentários outros vídeos dele ou de outros canais que vocês querem que eu assista junto com vocês, tá bom? E até a próxima, e valeu!